sei que vai dar merda isso. Confira comigo no replay! Você tá doido, piloto? Machucou, doido? Anda, não. Consegue, né? Mais um corpo estendido no chão. Tiro, bomba e pancada. Você tá doido?
tem que desce aí. Desce. Passa aqui. Vai, Negrete. Vamos dar conteúdo, Negrete. Não filmou? Não é nada. Caramba.
Subidona das antenas aí no filme. Olha que lugar, galera. Brinca. Fala comigo. Olha. Olha, Pedrinho. Que lugar, hein? Tá show. Olha o Vaguinho aí. Você tá doido. Alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? O Gui não tá achando a trilha. Ele quer foi pra arrebentar. Chama trilha de sufoco. Aqui em Peixoto. Vem o piruleto. Conhecer novos lugares, bacana demais. Ó,
top, top. Você tá doido, ó. Calma, Nersão. Uhul. Sorta, mano. Fala, tio Nelson. Congestionamento, olha o congestionamento! Olha que minha moto é perigosa. Todo mundo pendurado. Todo mundo pendurado. Tá vindo aí. Olha lá, o rapaz morreu, ó, pediu arrego, ó. Tá passando mal. Só porque, hã? Só porque ele subiu, queimou. Piru vai arriscar na laje aqui, galera, ó. Hein? Final de trilha, hein? Eita, doido. Vai, Piru! Sucesso pra você, piloto! Isso aí, galera. Segunda tentativa. Deu umas faltadinhas ali, né? Mas ainda assim tá difícil. Boa, garoto! Se tivesse mandado reto era melhor ainda. Only fought you over cause you let him.